você sabe, né, que tá meio longe pra mim, eu tô sem grana, tá tarde pra pegar ônibus, metrô, essas coisas. Dá pra deixar pra outro dia, não? Papera, sempre esse seu chefe. É sempre isso. Pô, cara, de novo, vida. Vai melhorar, sabe? Eu agora consegui um emprego numa peça de dia do Gustavo Klein. Não toque nesse assunto de novo. Por favor. Você está dizendo que a gente não pode falar? Não, peraí, você está dizendo que a gente não está falando. O que você está dizendo? Eu estou dizendo. O que eu quero dizer é que eu tô mal, que você tá mal. Eu está mal. Você está mal. Pelo que eu disse, pelo que você disse, eu não saber dividir o que eu sinto. Alguém arma anel.